possível também que possua inteligência, mas bloqueada dentro de um corpo que não pode reagir. Os médicos disseram que isto aconteceu porque meu marido e eu temos os fatores RH incompatíveis. Nosso primeiro filho, Davi, nasceu perfeitamente saudável. Depois de 3 anos, ninguém conseguia ainda me dizer se a lesão afetara ou não a inteligência de Gabi. Não são do tamanho dela, senhora. É por isso que ela fica irritada. Devia poder controlar seus 3 anos. Eu preciso de uma fralda seca em 30 minutos, Florência. Não tem mais nenhuma. Oi. Você é nova aqui, não é? Comecei na semana passada. É verdade o que dizem da menina? Por que tantas fraldas?